estava gerando uma poluição sonora, perturbando as pessoas. Eu não sei quem é o cara que foi fazer isso, mas ele é que está perturbado. Ele devia ter sentado um pouquinho ali, ter levado uma cadeirinha, sentado ali, e deveria ter ouvido, portanto, o Abner a tocar a sua música, que é muito boa para a alma. Se não fosse boa, se o cara não tocasse para agradar as pessoas, ele não teria tido quase 3.500 votos. Assim, sem mais nem menos. Ele deveria ter sido eleito porque é um bom menino. Ele deveria ter sido eleito e agora eleito, se ele tivesse lá tocando a música, o que lhe era permitido, e é permitido pelo governo, o que que o cara foi fazer lá? Eu não sei o nome de quem foi perturbar o Abner. Não sei o nome, não quero nem saber. Mas o cara precisa ter um pouco de sensibilidade. Ô prefeito, o Edinho, quem é que é o responsável pelo calçadão aqui, hein? Ah, é o Jorge Luiz, que é o secretário de Desenvolvimento Econômico, deve ser ele. Ou a própria Associação Comercial deve dar um clique nesse cara aí. Porque, pô, se o cara não pode tocar uma música nos Estados Unidos, as praças estão abertas para os caras tocar música. De lá saíram grandes artistas. Aqui também. Então eu não entendo. Não é defesa aqui do rapaz, porque eu o conheço, não temos amizade, mas eu o conheço. Agora, não é defesa, pô. É, acima de tudo, um chamamento de atenção para aquilo que é desnecessário, chamar a atenção do rapaz. Se ele tivesse jogado ali papelada, tivesse feito um almoço e jogou lá o resto da comida, mas o cara tá agradando as pessoas que passam por ali tocando música. Fica aqui o meu protesto a esse cidadão aqui, que eu não sei quem é. Não sei quem é e não quero nem saber. Nós vamos então, Fabinho, a mais um recado.